Cada dia, economia e segurança. Esse é o jeito Frum de ser. E a Frum esteve presente mais uma vez na Automec Linha Pesada. E ao meu lado, o Roberto Del Papa, diretor comercial, que vai falar um pouco mais da participação da empresa nesse evento que reúne grandes empresas do mercado automotivo. Tudo bem, Roberto? Mais uma vez juntos. Mais uma vez, mais uma Automec. A Frum, tradicionalmente, ela participa desde a primeira Automec. Esta é a terceira Automec de pesados. A Frum tem a honra e a satisfação de estar mais uma vez aqui, recebendo os nossos clientes, nossos amigos, e para que a gente possa discutir um pouco também sobre os nossos produtos. Hoje a Frum é uma empresa que ela atende o mercado de reposição, tanto o mercado de reposição quanto o mercado de montadoras. Temos a honra de poder fornecer para todas as grandes montadoras de veículos pesados aqui no Brasil, a grande maioria também dos fabricantes de implementos rodoviários, e estamos cada vez mais ampliando o nosso portfólio de produtos para atender essa demanda cada vez maior aqui do mercado. E para ambientar mais a participação de vocês aqui na Automec Linha Pesados, vocês tiveram também uma grande parceria, um grande amigo, uma grande rádio, a Rádio Transamérica, falando ao vivo aqui do stand da Frum, com a sua participação, e vocês podendo levar som aberto, que a Rádio Transamérica tem uma audiência fabulosa e são grandes parceiros. Sim. Já há 2 anos que nós temos uma parceria bastante grande com a Rádio Transamérica. Este ano em particular, obviamente, há uma repercussão muito maior, porque a Rádio Transamérica, nós somos parceiros em toda a parte esportiva, a parte de futebol, e este ano é um ano de Copa do Mundo, o futebol está na boca do povo, e nós tivemos a satisfação de eles acompanharem aqui com a gente um dia todo, fazendo entradas ao vivo nos programas esportivos da rádio, no Papo de Craque, primeira e segunda edição. Podemos falar um pouquinho também de como é que está caminhando, como é que está andando a feira, o sucesso da feira, o sucesso da Frum na feira. Recebemos pessoas do Oriente Médio, recebemos pessoas da Europa, recebemos distribuidores da África, muitos distribuidores africanos, Namíbia, Nigéria, África do Sul. Um trabalho bastante interessante, bastante importante. Isso se deve realmente a todos os méritos ao Sindipeças e à APEX, Agência Brasileira de Fomento à Exportação, que promoveram um projeto comprador, convidando muitos compradores potenciais de todo o mundo, e que vieram visitar a feira, vieram entrar em contato com fornecedores de alto nível, nos quais nós nos incluímos, e tivemos inclusive a oportunidade de concluir alguns bons negócios aqui na feira. Foi muito importante e muito interessante. Aliás, a feira está sendo muito proveitosa nesse sentido. E isso mostra também a capacidade, a tranquilidade de lidar com essas pessoas que vieram de fora, porque a gente tem que ressaltar a equipe que vocês têm. Uma equipe fechada, uma equipe harmoniosa, talentosa, isso que também faz a diferença. Não, com certeza, sem dúvida nenhuma, eu acho que esta é a principal diferença. Eu sempre digo, que a nossa equipe ela fala num único tom, ou seja, ela é uníssona. E isso é realmente, eu acho que é a chave do sucesso. É você realmente ter uma equipe competente, uma equipe comprometida, uma equipe tecnicamente habilidosa, comercialmente competente, e que sabe realmente levar a mensagem, levar todo o portfólio de produtos para todo o mundo. E realmente, esse é o grande sucesso, esse é o grande ativo da empresa, é a equipe. Bom, Jorge Negrete, sempre parceiro da Frum, e você aqui no Automec Pesados, cumprimentando os amigos, tirando fotos, que é legal, parceiro? Para a gente é sempre uma satisfação, não só estar reencontrando todos os amigos da Frum, mas especialmente levar o nome, a marca da Frum em todos os eventos que a gente tem passado aí pelo Brasil e fora do Brasil. A Frum, que representa o mais alto nível de tecnologia e qualidade
no segmento de freios. Então, para a gente é sempre muito orgulho. É, já é uma parceria que está chegando aí perto dos 20 anos. E eu acho que isso vai de encontro com o nosso objetivo de trabalho, de pensamento, que é trabalhar sempre com o que existe de melhor. Mais uma vez, muito obrigado, sempre juntos, e a Automatic foi um grande sucesso e a gente sempre em parceria, trabalhando para levar cada vez mais o nome da Frum pelas ondas do rádio, seja pela Rádio Transamérica ou pelos canais de comunicação, que aliás é importante até você citar também, né? Esse outro lado, né? Não, sim, a Frum hoje ela procura atingir todas as mídias, né? E, inclusive as mídias eletrônicas. Hoje nós temos vários canais de comunicação, né? Temos um canal no YouTube, temos o nosso site, temos Twitter, Facebook, LinkedIn, né? Ou seja, nós estamos em todas as mídias, e todas as mídias modernas e eletrônicas, que é uma forma de a gente se comunicar com o nosso cliente. Eu queria deixar mais uma mensagem aqui, né? Dizer que agora, no final de abril, vai até 1º de maio, nós estaremos em Ribeirão Preto, participando do AgriShow, né? Que é uma feira para o mercado, para o agribusiness, e que a Frum também participa, né, direta e indiretamente do agribusiness, né? Diretamente nós fornecemos algumas peças para tratores, para implementos, fabricantes de implementos agrícolas, e também para caminhões que de uma forma indireta atuam bastante no agribusiness, né? Então estaremos lá em Ribeirão Preto, no AgriShow, uma feira muito importante, e aproveitar para convidar também os nossos amigos e colaboradores para nos visitar no AgriShow.